Ok, cara. Antes de irmos, tenho que resolver uma coisa. Das grandes. Claro. À vontade. Você mentiu pra mim. E quando se machucou, se afastou da gente. Tipo, como se a gente nem se conhecesse. Olha, eu ando meio estranho, Del. Eu sei disso. E qual tá aí hoje? O amigo. Só pra constar, tentei convencer ele a deixar o JD do mal tomar conta. Mas tem alguma coisa em vocês dois que desperta o melhor dele. Tá legal. Vamos esperar aqui.
Deixa que eu dirijo. Tá legal. Eu sei o motivo da gente estar aqui. Mas pra onde a gente vai? Um velho hangar de foguete, ao leste. E só pra lembrar, os nômades precisam de ajuda também. Então vamos nessa. Peraí, cara. Você não pode só dizer vamos lá e fazer os últimos meses desaparecerem? Del, vamos. Ah, tudo bem. Deixa ele falar. Não, olha só, isso não é justo. Você tá sendo todo sensato e eu quero ficar puto. Então fica puto. Não tô aqui pra provar nada. Só vim ajudar. Assim como eu. E parece que a decência dele tá passando pra mim. Delta, o Pedro que me avisou de um lance é bem importante. Quando o comandante da base da URI achou que ia perder pros rebeldes, infectou os computadores militares com um vírus de setor de inicialização. Ou seja, a maioria dos aparelhos que encontramos aqui já está obsoleta há décadas. É, o Jack deve conseguir passar na marra pelos malwares restantes e reiniciar as máquinas. Ele só precisa de acesso. Ok, Bert. Entendido.
Gente, eu acho que é a torre de água que o médico falou. Vamos conferir? Do que disse que vieram fazer? Estão tentando reativar o abastecimento de água. Acho que descobrimos o problema! Suor! Vamos entrar lá e acabar com eles! Eliminem aquele drone de elite! Acho que descobrimos o problema! Swarm! Vamos entrar lá e acabar com eles! Ataquem o drone de elite! Lançando granada de fragmentação! Droga! Granada de fragmentação! Ataquem o drone de elite! Cuidado com a cabeça, snipers no alto! Merda, eles estão bem tocados lá em cima. Não tô vendo nenhum nômade. Nenhum vivo. Deixa isso pra depois! Oh, shit.
Granada de fragmentação! Acho que descobrimos o problema! Suor! Vamos entrar lá e acabar com eles! Pega ele! Avançando! Algo abatido. Lançando granada de fragmentação. Pronto, vamos em frente. Cuidado com a cabeça, snipers no alto. Merda, eles estão bem tocados lá em cima. Granadas de fragmentação. Não tô vendo nenhum nômade. Nenhum vivo. Deixa isso pra depois. Sente de sangue. Avançando. Lançando granada de fragmentação. Caralho, tem muitos aqui dentro. Avançando. Jack, pega ele. Granada de fragmentação. Acho que descobrimos o problema! Suor! Vamos entrar lá e acabar com eles! Tá de sacanagem? Explodir!
Cuidado com a cabeça, snipers no alto! Merda, eles estão bem tocados lá em cima. Não tô vendo nenhum nômade. Nenhum vivo. Deixa isso pra depois! Alvo abatido! Jack, pega ele! Estamos vendo você. Caralho, tem muitos aqui dentro! Minha torre tá limpa. Bom trabalho. Será que algum nômade conseguiu sair dessa? Tem alguém ali. Legal, já chega. Vamos tirar ela de lá. Tá legal, mostra a cara. Não tem ninguém aqui. Ah, que bonitinho. Então foi assim que você sobreviveu. Namira! Koge koi! Okran posi durtini opsa fascist! Isso não tá parecendo agradecimento, não. Certo, Delta. Peguem tudo que for útil. Vamos dar o fora. Pedro, acabamos de salvar uma das suas engenheiras na torre de água. Ela deu trabalho. Ah, ela. Então ela sobreviveu.
aqui. Maravilha. Bem, ainda precisamos de ajuda. Verifiquem a casa de bombas e as velhas docas. Estamos perfurando em busca de água subterrânea lá. Certo. Se dá tempo, vamos dar uma olhada. Delta, desliga. Tragédia de Vesper. 5 minutos. Nem me fala, mas olha, ela lembra a minha mãe. Você ter virado essa coisa que você é agora faz todo sentido. Vocês estão vendo isso? Ali, ó. Parece a estação espacial. Vale a pena conferir. Patrick, Bert, a gente encontrou uma coisa. Parece uma... eu não sei, uma estação espacial, alguma coisa assim. Vamos investigar. Boa! Vocês estão perto do antigo complexo de treinamento de cosmonautas. Mas antes de entrarem, precisam saber de uma coisa. Eu disse que o exército da URI atacou as instalações e tentou lançar nossos satélites do martelo da Aurora. Mas eu não disse que comandei o ataque. Comandou? Por quê? Pra destruir a CGO. Ah! É claro!
prédio que tem alguma coisa nesse lugar ou não? Sim, os faróis de alvo do martelo da Aurora, por acaso. Meu povo ia buscá-los. Mas agora que estão aí, é melhor deixar isso com vocês. Positivo. Desculpa, faróis de alvo para o martelo da Aurora? Tecnologia da URI. Super avançada em alguns setores, velha e avariada em outros. É a nossa entrada. Beleza, vamos ver o que tem aqui. Me ajuda. Paddock, entramos. Ah, eu tinha certeza de que os sinalizadores de mira estavam dentro do prédio, mas o vírus do comandante da base fechou todos os prédios antes que eu pudesse encontrá-los. Você também não vai conseguir encontrá-los até que seu robô dê um jeito no vírus. Aí, não se preocupa. O Jack cuida disso. Mostra pra ele, amigo. Procure por um terminal de acesso no escritório de segurança na entrada. Thank you.
caminho. Jack tem que chegar naquele terminal. O nosso terminal de segurança está ali. O Jack só precisa dar um jeito de chegar.
Jack, verifica se a ventilação vai até o escritório de segurança. Quando decifrar o vírus, por onde a gente começa a procurar? No prédio da centrífuga. Os sinalizadores provavelmente estão escondidos lá. Centrífuga, entendi. Mas se apressem, tem uma tempestade chegando. Sekirovka, Vyazhnyak. A instalação está ativando, Delta. Viu? Eu sabia que o Jack ia conseguir. Não tem galho. Pede que o Jack decifrou o vírus. Entramos. Agora vocês têm acesso total às instalações. A centrífuga deve ser essa. E a gente vai lá com ou sem tempestade? Não é um bom sinal. Condor destroçado aqui. Aí, Baird, por acaso você não perdeu um Condor? Vários, na verdade. Enquanto contrabandeava armas para um certo... Você sabe, amigo meu do deserto. Podem pegar o que quiserem. Tá. Entendido.